Você já viu um tornado ganhar força tão rápido que virou o mais intenso do Golfo do México em horas? Esse foi o tornado Milton. Em 7 de outubro de 2024, ele atingiu categoria 5 com ventos de até 250 km/h. Dias depois, Milton chegou à Flórida como categoria 3, causando inundações, dezenas de tornados e apagões em massa. Foi um dos tornados mais violentos já registrados no Atlântico. A força da natureza continua crescendo. Compartilhe para alertar. Nunca subestime o poder de um tornado.